E aí, pessoal, eu sou o Sir Peach, trazendo mais um vídeo pra vocês aqui no especial de Natal aqui do canal. Gente, eu tô aqui vestido de chibazinho com um cachecol e com a touquinha de Natal e estou aqui no Mineplex para jogar duas partidas bem legal de um jogo que é exclusivo do Natal aqui, gente. Eita, eu fui pra frente. Mas enfim, gente, eu joguei o Christmas Chaos. Eu acho que é assim que se fala, se eu não me engano. Christmas Chaos 2, em que a gente tinha que ajudar o Papai Noel a entregar os presentes e pegar os presentes, lógico. E eu espero que vocês estejam gostando muito desse especial, gente. Foi bem difícil até de gravar, porque eu tava sem ideia pra gravar esse especial. Mas enfim, se você já estiver gostando, deixa o seu like aí embaixo e se inscreve no canal pra me ajudar, certo? E também se inscreva em todos os canais da Ada e me siga nas redes sociais. Bem, deixa de enrolação e vamos direto pro vídeo! Tá carregando aqui ainda. Game Start ali embaixo, como vocês podem ver. Pronto, agora eu tenho que seguir o Papai Noel, que é esse daqui, ó, o Santa Claus, que é um esqueleto. Ok, eu tô um pouco travado, gente, me desculpa, mas minha internet tá ruim esses dias. E eu tenho aqui o meu amigo David, ele é da República Tcheca. E onde é que tá? Ah, tá ali. Enfim, nesse jogo a gente precisa achar os presentes, certo? Esse presente aqui tem nesse parkour que eu descobri jogando outro. Ah, enfim, não vou fazer o parkour não, porque eu sou ruim no parkour. Mas enfim, são 6 pessoas, certo? E eu... Vocês se perguntam, como é que eu conheci o David e por que ele não tá falando comigo? Bem, o David, como eu falei, quer dizer, eu acho que eu falei, não é? Ele é da República Tcheca. E ele fala inglês, então eu não sei como falar inglês fluentemente ou de uma maneira boa assim. Eu sei escrever inglês bem, porém falar eu ainda tenho um pouco de medo. Ok, olha aqui, achei um presente. Ah, não, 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 por favor. Ah, não, eu tava pertinho. Mas enfim, então é por isso que eu não pedi ainda um Skype ou até mesmo o Discord do David. Porque a gente, eu não tenho coragem ainda de falar inglês com outras pessoas. Tipo, eu fiz amigos em inglês. Quer dizer, amigos estrangeiros que não falam português, é isso. Ok, aqui o David, ele vai conseguir pegar o presente. Pronto, agora a gente vai voltar aqui pra falar com o Papai Noel. Não, a gente tem que seguir o Papai Noel. Meu Deus, esses esqueletos ainda estão vivos. Pelo amor de Deus. Gente, eu espero que vocês tenham gostando mesmo do especial, certo? É uma coisa que eu tô gravando com todo o meu coração. E é uma época especial, lógico. Temos aqui, gente. Tem como você ir nas renas. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, tem que ser sempre. Pronto, eu estou indo na rena. Aparece lá na frente, mas... Eu esqueci. É verdade, cadê o Rodolfo? Rodolfo, pra quem não sabe, gente, é... a reina do nariz vermelho. A reina principal que fica com o Papai Noel. Se eu não me engano, essa parte aqui é um labirinto. Ok, não é por aqui. É um labirinto e... Ai, meu olho. E uma montanha cheia de aranha. Vamos aqui. Se não me engano, é por aqui. O David tá me ajudando muito. David se tornou meu amigo. A gente mal se começou direito. Mas eu considero ele muito amigo. Porque, tipo, eu não falo inglês. Mas eu fiz curso de inglês. Mas já faz um tempão. E eu aprendi praticamente a me comunicar. Né? Então, o que, que eu posso falar? Pronto. Consegui um presente. Vou dar aqui. Thanks. Agora vamos. Essa parte aqui, gente, é uma parte um pouco chatinha. E a parte mais difícil que tem, que é o quê? Ah, vai chegar um monte de aranha. E a gente precisa limpar esse caminho o mais rápido possível. Ai, e se você morrer aqui, não tem como você reviver. Essa é a parte ruim. E tipo, o caminho é muito grande. E a gente tem que tirar isso. Cadê as aranhas? Ah, não, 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 não. Não, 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 não. Ai,
Droga. E elas morrem em três espadadas. Isso é muito para uma aranha normal. Não. Não, eu não posso morrer, eu não posso morrer. Não posso morrer. Tem quatro pessoas, gente. Eu consigo. Não, eu vou morrer. Ah. Que droga. Mas eu vou conseguir na próxima, eu tenho certeza. Opa, o David morreu também. Vamos pra próxima, pessoal. E que dessa vez eu ganho. Começou aqui de novo, gente, a segunda partida. E o David tá aqui? Cadê o David? Cadê o David? Aquele é o David? Não, é o Rafael. Acho que aqui o David, gente. Ele também tá com Shiba, gente. Eu gosto muito do David. Ai. Queria poder falar com ele, mas ainda não tenho coragem. Já pode ir? Pronto. Vamos logo pegar aqui o presente dos esqueletos, né? Porque eu do parkour não sou bom em parkour, então. Enfim. Temos aqui o mineiro esqueleto. Esqueleto mineiro. Uai, só. Ai, ai, ai. Isso dói. Não, isso dói. Morri. Eu não creio nisso. Ok, morri na lava. Mas vamos de novo. Não podemos deixar. Enfim, gente, como vocês estão passando o Natal nessa véspera de hoje, né? Porque é dia 24 e geralmente se comemora na véspera, da véspera pro. Ai, não, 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 não posso morrer, não, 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 por favor, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre. Eu tô bem aqui, eu tô bem aqui. Eu tô bem aqui, não posso morrer. Ok, parei de pegar fogo. Ai, já tem esqueleto aqui. Não, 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 não. Por que eu não tô conseguindo pular? Meu Deus, deu um lag do caramba. Eu pensei que ia pegar. Eu não sei por quê. O que é que tem de errado comigo? Meu sprint bugou, eu não consegui pegar. Eu tava quase lá, a gente ia conseguir. Eu fico tite. Ficou muito tite. Olha o David. O Davi. Vamos abrasileirar o David, certo? Muito obrigado. Vou estar aqui, ó. Thank you. Agora vamos seguir o Papai Noel. Porque esse é o objetivo, né? E sem morrer para os esqueletos, não é, Peach? Eu sou perseguindo o Natal, gente. Gente, ano que vem vai ser tão legal no canal, vocês nem imaginam. Eu vou mudar de skin. Oh, nossa, que susto. Eu vou mudar uma skin, vai ser uma skin bem legal, bem. Tambrezinha, bem anos 90, 80, alguma coisa assim. Ok, dessa vez eu não vou pro labirinto e vou pra parte das aranhas. Pra vocês verem como é difícil, gente. Eu lembro de ter jogado uma vez só com o Easy e a gente só conseguiu zerar uma vez. Na verdade, eu morri. Droga, tem aranha aqui. Sai! Ui, não, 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 não. Não, não, ok, eu consigo, vai David, pega David. Pode pegar David. Pronto. Quê? Por que foi por mim? Foi por mim. Ok, né, o David tá sendo muito bonzinho. Eu acho que o cara ali já tá pegando, ele tá ali em cima. Vamos ver o cara pegar aqui, ok, ele já sabe o caminho. Vamos observar daqui, gente. Cadê ele? Pronto, ele já tá indo pegar. Ah, é ela. Prontinho, agora vamos lá seguir o Papai Noel. E lá vem de novo a bendita. Quer dizer, maldita, né? Porque ninguém. Eu não aguento mais essa fase. É sério. Porque aqui tem. Vai. Agora minera rápido, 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 rápido. Ai, droga. Aqui de novo. Já tá aqui. Eu tô batendo com um arco, não! Morre, aranha! Morre, aranha! Ai, droga! Meu lag! Deu lag, deu lag, deu lag, deu lag. Tô lagado, lagado, lagado. Gente, eu não quero, eu não quero. Eu só tô correndo. Vamos lá, eu sou uma isca viva para. Ah, as aranhas! Não, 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 eu não posso morrer, eu não posso morrer. Eu tenho que deixar esse vídeo vivo pelo menos no dia 24. Por favor, não, eu quero gravar um bom vídeo pra vocês, gente. Logo depois nesse aqui. Ai, não, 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 não. Tem uma barreira, tem uma barreira, tem uma barreira. Oh, não, não, não. Ok, eu vou por aqui. Despistar as aranhas. E a gente precisa. Ai, Deus do céu. É muita aranha. Por isso que eu não gosto muito de aranha, gente. Tanto na vida real como
aqui no Minecraft. Pense no animal chato. É um dos mais chatos que tem. Só perde pro esqueleto. Porque o esqueleto, gente, é um mob muito chato. E principalmente o Baby Zombie. Gente, o Baby Zombie é muito, muito chato, gente. Cadê o David? Vocês não vão pegar no David. Ele é meu amigo. Ok, eu estou lagado. Tá ok. Ah, vamos ver aqui. Ok, já estão limpando aqui o caminho. Eu não morri. Isso é bom. Opa! Opa, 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 opa. Para tudo. Ok, ninguém morreu. Isso é muito bom, gente. Quando ninguém morre, porque tem uma luta contra o chefe final. Que se eu não me engano, é um dos mobs do Mineplex. E que milagre, eu tô gravando em outro site. Em outro site não, em outro server seu Hypixel. Porque o Hypixel normalmente é o mais famoso e que tem. Geralmente tem mais jogos. E a maioria surgiu do Hypixel. Meu Deus, eu levei um negócio por trás, eu não gostei. Eu vou voltar pra frente. Pronto, essa é a minha rotina, gente. Ir pra frente e pra trás, pra frente e pra trás, pra frente e pra trás. É aquele ditado, pra você ir pra frente, você precisa dar. Não, pra você dar dois passos pra frente, é preciso dar um passo pra trás. Não, acho que falei errado também. É preciso dar um passo pra trás pra poder ir dois pra frente. É isso que eu queria falar. Ok, esse é o David. Não, deixa o David. Deixa o David, deixa o David, deixa o David. Ok, me deixem, por favor. Gente do céu, olha quanta aranha. Vamos, gente, trabalhando. Vamos matar a aranha, mata a aranha. E o pior é que não para de spawnar, gente. Isso é chato. Ok, um foi embora. Isso é muito ruim. Porque isso aqui é um jogo coletivo e a gente precisa de muita gente, principalmente nessa parte. Ok, a gente tá quase indo, meu Deus do céu. A gente consegue, a gente vai conseguir. Eu tô sentindo aqui dentro, tô sentindo. Ok, eu vou ficar aqui no canto pra ver se tem alguma aranha que vai me seguir. Ok, eu tomei dano. Gente, esse lag é muito ruim. Oh, shoot. Digamos que uma pessoa morreu por causa de uma aranha, ela não vai poder respawnar, gente. Eu já falei isso pra vocês, não falei? Ok, uma aranha virou pra mim. Eu tô lagada, eu tô parada, a aranha tá parada olhando pra mim, eu não gosto disso. Ok, a gente tem que matar algumas aranhas também. Não, a gente tem que tirar alguns blocos também. E eu só tô batalhando aqui, tô matando a aranha. Cadê o Baygon, gente? Cadê o SBP quando a gente precisa? Oh, Notch, vamos aí adicionar um SBP na 1.14, né? É, porque matar as aranhas tá ficando um pouco difícil. Três espadadas em uma aranha. Em só uma, gente. E não é a mesma função da... Aquela função de ataque em grupo. Você ataca uma sozinho. Oh, meu Deus, só tem três pessoas agora, gente. Eu não vou desistir. Se só sobrar duas pessoas, eu vou tentar fazer de isca. Pra outra poder... Ok, a gente tá indo. Tamo indo. A gente consegue. Eu acredito. Meu Deus do céu. O que pessoal que morreu tá. Já foi embora. Mas a gente não vai. Ok, tem ainda esses aranhas aqui. Morre tudinho. Isso vem, me segue, não me mata. Porque eu não posso morrer. Meu Deus do céu, eu tô muito parkoureiro aqui, gente. Eu sou o Peter Park. Jesus. Não, ah, não deixa a menininha, deixa a menininha. Não, não me deixa, me deixa. Pode pegar a menina. Deixei um David. Eu agora vou ficar muito chateado se pegaram um David. Porque David é meu amigo. Eu não posso nem conhecer ele, mas ele é meu amigo. Ok, desse lado aqui não precisa. Eu acho que não precisa mais nada. Eu acho que é só desse lado aqui que precisa. E essas aranhas de um saco, gente. Eu não tô aguentando mais. Eu tô rodando em círculo. Eu não aguento mais. Ai, fiquei preso. Não. Ok, a gente vai conseguir. Vai. Minera. Ok, eu consegui quebrar um bloco, gente. Meu Deus do céu, eu sou muito top. Vai, corre, mulher, corre. Corre, vai, corre. Corre por tua vida. Opa, não. O problema é você ficar preso. Corre, David, que você consegue, David. Você consegue. O que falta aqui? Só tem eu e o David. Não. Não, essas aranhas são muito assassinas, gente. Não. Eu não vou morrer. Pelo David. Pelo David. Vem, me sigam. Só tem eu. Não, eu vou ficar aqui. Eu não vou morrer.
Ok, eu vou andar só com a picareta agora. Eu acho que eu consigo. Vamos lá. É, quebrar um. Ok, eu não consigo não, eu não consigo. Tem muita aranha. Tem muita aranha, gente. Socorro. Ai, se eu pudesse pelo menos quebrar um bloco. Não. Mas tem muita aranha mesmo. Eu consigo, vai, eu consigo. Não, não, não. Não. Tava tão perto. Mas foi isso, gente. Socorro. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse especial de Natal. Curtam, comentem e compartilhem com seus amigos, é muito importante. E deixem um like aí para ajudar o canal, certo? Se não é inscrito, se inscreva aí e ative o sininho para receber todas as notificações do canal. E você vai receber toda vez uma notificação de quando eu postar vídeo. Meu Deus do céu, pulei nesse negócio aqui. Aí eu gostei, vamos pular de novo. Aproveitar que hoje é Natal. Meu Deus do céu, amei! Mas enfim, gente, é isso. Também se inscrevam nos canais da Ada, Aliança de Demônios e Anjos. Em breve vocês verão mais pessoas além de eu e do Easy. Mas enfim, gente, é isso. Espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado deste especial. E até o próximo vídeo, pessoal. Feliz Natal e feliz Ano Novo. Falou, tchau! Here comes Christmas Day, so get excited.